Eu estou aqui recebendo em nossos estúdios o secretário de esporte aqui de Três Lagoas, da Sejuvel, porque o esporte em Três Lagoas está bombando em todas as modalidades. E é claro, a gente vai bater esse papo aí para falar, porque sábado, inclusive, tem um evento muito bacana para você, fiel torcedor do Corinthians e, claro, para quem gosta de futebol. Secretário, bom dia e seja bem-vindo. Bom dia, Israel. Bom dia aqui a todos os nossos telespectadores. É um prazer estar aqui, né, participando do seu programa ao vivo e aqui para falar das novidades aí, né, em relação ao esporte do nosso município. Vamos já falar então desse sábado, desse grande encontro que nós teremos aqui lá no Madrugadão. É, Israel, é uma parceria que nós fizemos, né, entre prefeitura, aqui através da Secretaria de Esporte, né, a Sejuvel, com a empresa Contato, onde nós vamos dar um presente na população de Três Lagoas, aqui um presente final de ano, né, embora nós ainda estamos no mês de novembro, mas nós fizemos essa parceria e a gente vai trazer aqui um Master, né, o time de veterano do Corinthians, uma equipe deles com vários nomes, né, de renomes aí, não só a nível nacional, mas a nível internacional, de jogadores para que a gente possa fazer ali um grande jogo, né, uma festa, e também fazer um social, que é arrecadar alimentos, né, que o ingresso vai ser um quilo de alimento não perecível, menos, né, o sal, e ou um litro, né, uma caixinha, um litro de leite. E nós vamos fazer esse grande jogo, né, com essa equipe do Corinthians, onde eu não tenho, né, dúvida dessa partida, que vai ser um sucesso, até porque, né, a gente sabe que as duas maiores torcidas, né, eu sei que o palmeirense vai ficar bravo agora, as duas maiores torcidas do Brasil é o Flamengo e a torcida do Corinthians. Mas, né, quem sabe no futuro próximo a gente consiga trazer também a do Flamengo. Mas dessa vez é o Corinthians que vai vir, e com grandes jogadores, e a gente vai fazer esse show ali, esse espetáculo, né? Nós reunimos ali alguns amigos, né, algumas lideranças aqui do nosso município, onde a gente vai formar esse time, né, também de veterano, para poder fazer esse grande jogo no próximo sábado, dia 23, no Madrugadão. Por falar em veterano, a Copa 50+ e a Copa 60+ foi um divisor aqui em Três Lagoas. E eu lembro do pessoal aí, dos Prata da Casa, se mobilizando, foi um sucesso. Sábado, a partir de que horas? A partir das 8, né, da manhã. Nós vamos fazer uma preliminar com a garotada da base, vamos fazer um jogo lá da meninada. E aí, às 9 horas, inicia o jogo oficial, que é o jogo de uma seleção de veteranos de Três Lagoas versus a seleção do Corinthians, né? Porque os corinthianos gostam que falam assim, seleção do Corinthians. Mas os jogadores, né, de massa. O secretário é flamenguista, tá, gente? Deixar bem claro que o secretário é flamenguista, o repórter é são paulino. Tem nada a ver, a gente só tá exercendo a nossa profissão. Vai jogar, Realino? Vou. Aí, ó, sabe? Não sei se o técnico vai me escalar, mas pelo menos convidado eu fui. Quem que vai ser o técnico? A gente tá organizando. Vamos ter dois técnicos, né? Professores lá da nossa secretaria da Sejuvel. E até destacar, né, Israel, a importância desse jogo, porque com certeza a gente vai. Já tem uma torcida já aí de carteirinha, né, mobilizada aqui do Corinthians, que já, só a turma deles, acho que vai dar em torno de 200 torcedores, que já, inclusive, já arrecadaram os alimentos, vão levar para que a gente possa estar distribuindo para as entidades filantrópicas do nosso município. E com certeza vai ser um grande jogo, né? A gente tem um número de 20 jogadores aqui que a gente convidou para fazer esse jogo lá, e com certeza todos vão jogar, e enfim, é uma festa, né? E é a oportunidade dos corintianos poder ver os seus ídolos ali, né? E até depois, se você me permitir, eu vou falar o nome dos jogadores. Por favor, fique à vontade. Nós temos o Ailton, né? Ailton Bezerro, Ailton, que foi goleiro, né? Disputava a posição com o Dida, do Corinthians. O Birubiru também vai participar. Deixa eu ver aqui quem mais. O Jorginho Putinati. O Boiadeiro, né? Marco Antônio, né? Ribeiro Boiadeiro. O Tupanzinho, né? Que olha, também aí é um ídolo do Corinthians. Biro, Biro e Tupanzinho, eu lembro. Luizão, né? Jogou Luizão muito. Campeão pelo Corinthians, campeão pelo Palmeiras. Um grande jogador, sem dúvida nenhuma. Nós temos o Márcio Bittencourt. Também vai vir. Deixa eu ver aqui quem mais. O Romali, também, que jogou no Itapos de Goiás e foi campeão pelo Corinthians, De Goulart. E deixa eu ver aqui, tem mais jogador. O Miller, né, que jogou também. O Miller
todos, né, aí conhecem, é um jogador que jogou pelo São Paulo, foi campeão, bicampeão mundial, né, de interclubes pelo São Paulo, seleção brasileira, um jogador também que jogou sempre em alto nível. Vai vir jogar também? Vai vir jogar. Olha aí. Então, assim, nós temos vários nomes, né, Tupanzinho, Luizão, Birubiru, Boiadeiro, Jorginho Putinati, e a gente não poderia deixar também, né, que é uma atração, né, por onde ele vai, que é um árbitro também de nível, né, de CBF, de FIFA, que é o Oscar Roberto Godoy, vai vir apitar a partida também. É o Carimba, né? Carimba, que o gol é legal. Hoje é comentarista da Bandeirantes, né? Ali junto com o Neto, que apresenta o programa. Então, assim, vai ser uma festa muito bonita. E eu falo assim, é um presente que a gestão Anjo Guerreiro está proporcionando à população de Três Lagoas. E destacar a importância também da parceria. E dizer até à população que isso é custo zero para o município. O município não está disponibilizando de recursos para esse evento. Muito pelo contrário, a gente vai arrecadar. Então, essa parceria, quem vai pagar esses jogadores que vão vir, que tem um custo isso, que eles vão chegar, sim, na sexta-feira, claro, né? Vão chegar na sexta-feira à tarde, vão pernoitar aqui para o jogo no sábado. Então, é a empresa, né? Contato do empresário Marcelo, que está proporcionando isso. E a gente vai, viu, com certeza, manter essa parceria, e se Deus quiser, para o ano que vem, a intenção é a gente resgatar o futebol profissional, que a base nós já temos hoje, uma base forte da garotada, que a gente tem um trabalho de 3 anos ali na Sejuvel, e a gente, quem sabe, o ano que vem, tem uma equipe forte, profissional, mas com profissionalismo, que isso é que é preciso em Três Lagoas, né? Três Lagoas é uma cidade pujante, uma cidade que tem uma arrecadação maravilhosa, mas vamos buscar parceria da iniciativa privada para que a gente possa evoluir no futebol profissional, porque é uma paixão nacional. Né? E precisa, né? Bom, então sábado, às 8 horas da manhã, lá no Madrugadão, independente do seu time de coração e você queira ajudar nessas entidades filantrópicas, leve seu alimento no Madrugadão e aí curta aí um bom futebol aí, participe, como o próprio secretário mesmo disse, dessa festa. E por falar em futebol, o senhor falou da base, o time de Três Lagoas, exatamente, preste bem atenção, o time de Três Lagoas, sub-15, está classificado para a semifinal do Sul Mato Grossense. Veja só, hein, se o nosso profissional não foi lá essas coisas, a garotada vem forte e se classificou. Quero até mandar um abraço pro pastor Renato, que é o técnico desse time. Gostaria que o senhor falasse para nós aí desse campeonato e do time de Três Lagoas que vem fazendo bonito. É, Israel, você falou tudo, né? Nós fizemos um trabalho aí, estamos, né, dando continuidade e iniciamos esse trabalho já faz cerca de 2 anos e meio e montamos uma equipe forte de base hoje em Três Lagoas, que nunca teve na história do nosso município. Então a gente convenceu o prefeito Angueiro da importância da gente investir nessa base, que é o papel da Sejuvel, isso é mais o fundamental para a gente, é investir na base, na garotada. E em todas as modalidades, né? Não só o futebol, mas em todas as modalidades. A gente que acompanha aí o esporte, você vê, em todas as modalidades a gente tem destacado e sido campeão. Mas exclusivamente nessa questão da base, nós estamos com a equipe sub-15 no campeonato estadual, que é um campeonato difícil. Nós tiramos, né? Eliminamos o Costa Rica, você vê uma equipe, tem uma estrutura fenomenal, vieram aqui, nós ganhamos dentro do estado do Madrugadão, fomos em Costa Rica, tiramos eles fora lá em Costa Rica. Então eles de salto alto, assim, uma equipe muito forte, uma equipe preparada, que tem um conjunto muito bom, estrutura boa, mas os nossos meninos são de ouro, são os meninos realmente focados e que conseguiu conquistar essa vitória lá, e agora nós mudamos, né, de fase e vamos agora pegar a Portuguesa, que é de Campo Grande, equipe forte também, ganhou tudo até agora, classificou em primeiro, né, na chave. Então, assim, mas é um orgulho pra gente, a gente tá investindo nessa garotada. Nós temos hoje um círculo, o Israel, de 230 atletas, e desses 230 que faz parte do nosso projeto, a gente tirou, né, pinçou essas seleções que nós temos, seleção de 11, de 13, de 15, de 16 e 17. Então isso é muito gratificante. A gente vê o resultado. Hoje nós somos respeitados no interior de São Paulo, que é a vitrine do campeonato paulista hoje. Essa Copa AME, que envolve Rio Preto, Mirassol, Araçatuba, Bandeirante de Biribi, Penápolis, Dracena. Então é muito forte, é muito disputado. Nós estamos lá na semifinal também. Vamos jogar agora, sábado, o jogo lá de semifinal, com a equipe lá do Grêmio de Araçatuba. Então você vê a importância, mas isso é graças ao quê? Ao investimento. Em Três Lagoas hoje acabou, na gestão de Guerreiro, acabou aquela vaquinha que fazia vender rifa para levar atleta para fora, para custear passagem, para custear alimentação do atleta, hospedagem. Então, se é projeto nosso da Sejuvel, a gente hoje disponibiliza o transporte, alimentação e hospedagem. E aí o resultado aparece, não tem como, por exemplo, nós temos bons profissionais dentro da nossa pasta da secretaria e o resultado está aí, né? Todos, inclusive você que
que faz parte aí da imprensa e que tem um programa, né, esportivo, você vê a importância do investimento, que eu falo, não é custo, isso é investimento. Se Deus quiser, a gente estamos caminhando a passos largos e vamos continuar evoluindo no esporte do nosso município. E por falar no esporte do nosso município, para você ter uma ideia, né, de como Três Lagoas está aí no exponente, né, está na vitrine, sendo olhado por todos. Nós temos a Vitória Barreto, medalha de arremesso de peso, medalha de ouro. Vai para o Sul-Americano, na Argentina. A sobrinha dela, Maria Eduarda, foi medalha de ouro neste final de semana no Espírito Santo. Também vai para o Sul-Americano, só que na Colômbia. No atletismo. Do atletismo, né? Da corrida lá, do salto e triplo. Hoje, nós estamos, neste exato momento, com dois garotos do vôlei de praia. O Hendrick, se não me falha a memória, o João Augusto, o José Augusto, já estão nas quartas de finais dos Jogos Escolares Brasileiros. É o suprassumo do vôlei de praia que está lá aí, já nas quartas de finais. Sem falar no Arthur Mariano, que é de Três Lagoas, que foi jogar o Mundial. Só isso? Calma. Nós temos lá o Kobayashi, Thomas Ryu Kobayashi, medalha de ouro no Karatê. André. O André. Da bocha, né? Da bocha, do Paradesporto. O pessoal do Muay Thai, que também foi em Brasília, conquistou bons títulos. O esporte em Três Lagoas vem bombando. Me desculpe se eu esqueci de algum nome, tá, gente? É que é muita gente e realmente Três Lagoas está no topo do Seleção topo, de basquete também, feminina. Nós vamos representar o estado do Mato Grosso nos Jogos Brasileiros. É, a melhor idade também, nós somos campeão, a seleção de Três Lagoas vai representar o estado. Então você vê assim, não é só, a gente fala futebol porque é tido como uma paixão nacional, e realmente é. Mas assim, todas as modalidades a gente tem evoluído e tem feito bonito. Aonde a gente vai hoje, quando fala Três Lagoas, o respeito é muito grande, porque nós temos grandes atletas, craques, né, não só de futebol, como meninos, né, que a gente tem aí da base, que está jogando em time profissional hoje de ponta, né, time que é vitrine para o país. Então isso é graças ao trabalho da gestão hoje do prefeito Ângelo Guerreiro, que Deus nos deu essa oportunidade para a gente desempenhar esse trabalho e fazer o melhor. E sei que podemos melhorar mais ainda, estamos buscando sempre o quê? A eficiência, melhorar e o comprometimento acima de tudo com a nossa população. Copa Interbairros, já vamos para a terceira fase. Acontece final de semana, onde que acontece final de semana? É, essa rodada o diretor nosso está organizando, provavelmente vai ser no São João, ou lá no Arena dos Atletas. Não vai atrapalhar com o madrugadão, né? Não vai atrapalhar, porque estão até de horário. E assim, e até você falou, aí falando desse torneio que nós estamos fazendo, hoje nós, acabei de vir agora, inclusive joguei lá, nós fizemos esses jogos que a gente faz dos servidores, né, do Society, lá no estado da Aden hoje. Câmara Municipal foi campeã lá, Câmara Municipal, Educação, Segredoração e Sejuvel. Sejuvel ficou como vice-campeão. Então, assim, é muito importante isso. A gente é feriado, final de semana, trabalhando e entregando à população o resultado que é do entretenimento, que, sem dúvida nenhuma. E o esporte, eu sempre falo, Zé, é um agente social de transformação de vidas. Além da saúde, ele é muito importante, ele foca o atleta. E é um orgulho para a gente poder estar hoje fazendo, né, promovendo o esporte hoje para a criança dos 9 anos de idade até os 60 anos. Nós temos competições de todas as modalidades para a criança dos 9 até os 60 anos. Né? Verdade, isso eu sou testemunha, gente, porque Três Lagoas oferece escolinha, sabe? Escolinha, treinamento com professor capacitado de todas as modalidades. Manda um abraço para o Reinaldo Abrão, do atletismo, junto com o professor, até esqueci o nome agora, me perdoa. A gente Alex. Tem o professor Alex. A gente tem o Marquinhos, do beach tênis também, que vem fazendo a diferença. Esse ano, inclusive, ofereceu escolinha de beach tênis, só não foi para frente porque não deu quórum, né? O número de atletas é reduzido. E é de graça. Ana Rita, do vôlei de praia. Seleção parabéns, brasileira. Você entendeu? Tem a escolinha de graça para crianças. Olha só. Então não adianta o pai, meu filho não participa de esporte porque não tem. Não, tem. E é de graça. Basta procurar a Sejuvel. O Tatu, pessoal aí das artes marciais, do jiu-jitsu também, tem a escolinha que está levando a diferença para essas crianças. Como o secretário mesmo disse, é um divisor. Ou seja, fica agora a responsabilidade para a próxima gestão manter... Aí, porque as medalhas estão chegando. Estão chegando. Né? E não adianta, né, Zé? É investimento. Quando a gente assumiu a secretaria, eu cheguei para o prefeito e falei, é impossível trabalhar com esse orçamento. Aí ele falou, mas eu quero resultado. Eu falei, resultado vem com trabalho e investimento. A gente conseguiu aumentar o orçamento e o resultado a gente apresentou, não só para o prefeito, como para a nossa população, que é o quê?
é o incentivo, é o envolvimento, é o comprometimento não só dos nossos profissionais, mas também de toda a população. E aí o resultado é medalhas de ouro, é seleção brasileira. É orgulho a gente ver um município de Três Lagoas, dos 5.570 municípios do país, a gente disputar jogos brasileiros e a gente trazer, às vezes, 4, 5 medalhas de ouro. Então isso é fundamental, mas é preciso, como você colocou, é preciso dar continuidade a esse trabalho e a gente procurar melhorar cada vez mais. Muito bem, se deixar a gente vai ficar aqui a tarde toda falando de esporte, porque é um assunto que eu gosto. E espero e estou na torcida, puxar a sardinha pro meu lado, que no futuro nós temos atletas da natação aqui, porque também água não falta, né? Nós temos aí o pessoal, inclusive hoje nadaram lá em águas abertas, fizeram um treino, e quem sabe 2025 a gente consiga colocar aí 2, 3 atletas da natação também aí no topo do pódio. Secretário, muito obrigado, parabéns pelo trabalho. Obrigado. E sabadão nós estaremos lá no madrugadão aí, fazendo aí, cobrindo aí essa festa do futebol. Não saia daí, porque no próximo bloco vem o Pulseira de Prata.